Você já parou para pensar se merece viver nesse planeta? Eu vou dizer o porquê dessa pergunta. A vida nasceu aqui. E até o momento não existe nenhuma evidência real de que exista em outro qualquer lugar. É seguramente o evento mais improvável do nosso imenso universo. Nós somos chamados de humanidade e lutamos basicamente por um único motivo: nossa preservação. Mas será que nós temos? humanidade suficiente para isso. A sua casa, imagina uma pessoa que deu um duro danado para comprar uma geladeira, um fogão, sabe, a sua cama, e não tem mais nada, casa debaixo d'água. Né, Roubar as minhas joias no Natal de 2023 foi doloridíssimo. Né, Roubar as minhas joias no Natal de 2023 foi doloridíssimo. Ter um alto grau de humanidade é transcender a mera existência biológica, é ir além das necessidades básicas e dos instintos, e abraçar a compaixão. A empatia e a solidariedade. Uma pessoa verdadeiramente humana não apenas vive para si mesma, mas também se preocupa com o bem-estar dos outros. Ela reconhece a fragilidade e a beleza da condição humana e busca aliviar o sofrimento alheio. A humanidade é encontrada na capacidade de amar, perdoar, criar e sonhar. É a luz que brilha, mesmo nas sombras mais profundas. Né, roubaram as minhas joias no Natal de 2023, foi doloridíssimo!